21 horas e 4 minutos, que eu achei que ia acabar, não acabou ainda. Agora estão brincando de pular a fogueira. Estamos soltando estresse, aí não é uma brincadeira muito bacana. Daqui a pouco alguém acaba até se queimando à toa. Estão passando por cima, um já queimou ali. Agora o pessoal do passe livre segurou, separou o pessoal. Melhor antes que saísse algum acidente. Estão pulando a catraca em chamas. E é isso. Praticamente sobrou um rescaldo muito pequeno. Eu vou começar a descer agora para ver se eu acho. Aqui do outro lado o choque continua. O choque continua. E é isso. Desligo agora. Até a próxima.